Mas independente de como a Isaura, a história da Isaura foi e é linda, a história da Juliana vai conquistar as pessoas, até porque já vai ter esse link, as pessoas já se sentem, né, fazendo parte da história, porque já conhece a história que vem depois, né? E acho que as pessoas vão gostar dessa história que conta, que antecede a história da Escravizaura e que vai acabar explicando muita coisa. Se deparar com a verdade. Você escute uma coisa, tia Joaquina. Se algum homem branco tentar colocar as mãos em mim, ele morre antes de qualquer coisa. É, a gente terminou de gravar a novela em dezembro do ano passado. Nós ficamos 7 meses morando em Campinas, né, pra fazer a novela. Gravamos em Santa Gertrudes. Então, inicialmente foi difícil pela saudade que eu tinha da minha família aqui. Mas depois não, depois foi o contrário, foi um laboratório pra todos nós. Porque a gente ficava completamente imerso na história. Então, e a gente saía, a gente terminava de gravar e muitas vezes a gente ia bater texto depois, sabe? Pro dia seguinte. Então, foi uma coisa, foi mais intenso e eu acho que isso foi importante pro trabalho. E o Gustavo, assim, ele escreveu, a história tá muito bem amarrada, os personagens não são lineares, sabe? Então as pessoas vão ficar bem impressionadas com as atitudes de cada personagem. O tratamento da imagem ficou diferente. A novela tem uma pegada mais envelhecida de imagem, né? E o que nós conversamos muito lá, até quem falou muito sobre isso foi o Ivan Zettel, é que não é toda a qualidade de 4K que a gente vai receber na nossa televisão. O que faz a diferença no 4K pra gente é que o tratamento foi diferente, foi diferenciado, entendeu? Até a coisa da edição, se eles tiverem que fazer toda uma cena no aberto e em alguns momentos pegar um fechado, mesmo que eles não tenham feito fechado, eles conseguem fazer o zoom na imagem e não perder qualidade, entendeu? Eu gosto de cuidar da pele, eu gosto de passar protetor solar ou usar algum creme, cuidar do meu cabelo. Eu gosto do meu cabelo. Gosto de cuidar do corpo, alimentação, acho que é importante, até pela saúde. Procuro não comer muita fritura, mas não é nada radical. Não gosto de fazer nada radical. Até porque eu sou uma pessoa que adoro cozinhar. Eu faço uma lasanha de abobrinha com carne de soja, que é assim, ó. Meu pai que me ensinou, tá, gente? É uma delícia. Gosto muito de fazer macarrão sem glúten, com peito de frango em cubos. Ah, algumas coisas, algumas coisinhas. Eu sou boa de cozinha. Ah, e meu feijão também, ó. Quem come meu feijão não quer comer mais feijão nenhum. Meu é melhor. Melhor do que o da minha mãe, melhor de qualquer pessoa. E não se esqueçam, 7:30 da noite, Escrava Mãe na Record. Espero vocês. Ótimo. Tá bom? Tô ótimo. Não tá.